Isaura. Quando eu vejo esse seu corpinho de menina, assim, de banho tomado, faz crescer o meu desejo. O meu amor por você faz tremer o meu coração. Como as árvores balançam durante a tempestade. A sua voz é tão doce. Tinha dos fujões, Francisco. Vamos, pombinho assustado, vamos. Vamos. Entra aí. Quanto tempo, hein? Ai, Linda. Aquele tiro que a senhora Condessa me deu só fez um furo na minha perna, só. Eu já tô ficando melhor. Eu tive muita sorte. O seu Martinho, coitado, que tá mancando até hoje. Ai, ai. O senhorzinho Leôncio pediu pra levá-la lá pro salão. Ai, meu Deus. É muito ruim dormir com essa coleira.